lanterna? Filmando. Ê, vidão! Eu não tô nem enxergando aqui. Tá comendo queijo de milho? Aqui a carne, né, manhã? A carne é com eu, bota aqui. Peguei carne de porco. Porque quem quiser depois bota uma espetada lá, né? Aí tem arroz, né? Se você ficar num pratinho. Sabe, né? Arroz bom. A fumaça tá vindo aqui. Tá com meu celular não, né? Eu não. Ai. A tudo que meu pai me ensinou. Aí falou longe não dá, né, mano? Hã? Vai desse jeito, hein? É, pensou se eu enrolar, né? Tem tudo não. Fachar, acho que uma meia. Botou uma meia, dá. O que você faz aí? Aquele caroço que saiu. Aí, galerinha, tá meio escuro, mas dá pra vocês verem aí, ó. Hoje eu tô comendo um jabazinho aqui, daqui a pouco uma carninha de Eita, porco. final do ano na porca de Ludmilla, não é só na brasa aqui. Final do ano nós vai comer aquela porquinha de Ludmilla lá. Ah, tá. Você vai pagar. Não, não. Vai sim. Quantos sacos de ração você já comprou pra dar a ela? 2. Dois. Certo, né? Pegar um arrozinho aqui e tal. Não vou comer por não. Quando colocar a luz aí vai ficar melhor, porque Eu sou aqui. fica mais claro, né? Olha, não falou. Não sou, não. Cadê? O que é que ele falou, pai? Tá carregando. Quando o Ludmilla tá aqui, ele levanta o celular, pai. E é? Mais pra cá. Mais pra lá. Aqui. Tá bom. Mais pra lá. Aqui. Olha, vai. Ô, meu patrão, vamos pra onde? Vamos pra onde? Diga o roteiro pra gente ir, diga, vá, diga. Aí, galera, ó. Quando a fumaça vai assim, ó, vai, Ludmilla. Fumaça vai pra lá, ela diz assim, ó. Carneiro pra cá, fumaça pra lá. Leva, papai. Oxe, esse é o meu. Você não quer não, quer? Não. Eita, essa falta minha galega aqui. Aí, galera, ó. Aqui não é churrasco, não. É... carne seca, jabá, é assim, vários nomes, né? A Então, gente gosta na base. Então, Uma macaxeirinha, macaxeira. um arrozinho Eu refogado. passei, papai. Macaxeira, arroz, milho. E aqui tem carne de porco. E para animar o resto da festa, Eita, fumaça pra lá, carneiro pra cá. a galera que mandou, hein? Mandou agora, vai? Foi. Arroz. Cadê? Cadê? Eu peguei já. toma. Tá muito perto desse cadeira. Aí você a minha do telão, né? Não, mas a fumaça só tá indo pra mim ali. Porque tem que estar se mudando. Então é isso aí, galera. Só pra vocês verem aí a continuação do vídeo, onde que a gente tá. Pai tá ali online no celular. Ludmilla tá comendo o milho cozido dela. E mãe tá comendo arroz com charque, com jabá. Calabresa. Calabresa. Porco. E aí, galera. Eu vou botar isso aqui. O fogo pegou aí, pessoal, ó. Ficou uma maravilha. Então é isso, valeu, galera. Mais um videozinho pra vocês. Até o próximo vídeo, se Deus quiser.